Cadê o bebê que estava aqui? A Úrsula acabou de entrar no quarto e disse: Cadê o Red? O quê? O Red cresceu? Eu falei: Sim, filha, ele fez aniversário e veio aqui, remexeu o bumbum ao som da música. Ele tá triste. Ele tá se sentindo sozinho, sem nenhum dos pais. Ken, onde está você? Veio assistir aqui televisão. Ai, meu Deus do céu! Tá rolando treta! Midi está completamente furiosa de se sentir amargurada com alguém próximo. Mas, gente, com quem? Deixa eu abrir aqui o perfil do Sims. Será que é alguma coisa com a Ruth? Para tudo! As meninas brigaram. Midi sente um rancor profundo por Ruth. É difícil perdoar ou esquecer o passado, o que pode tornar muito desagradável para Midi ficar perto de Ruth. Nunca na história do The Sims, desde que nós temos a atualização de sentimentos, nós tivemos irmãs que não fossem melhores amigas e que não tivessem conexão profunda e lembrança dos velhos tempos. Tô chocada. O que será que aconteceu? Ken vai ter muito trabalho para cuidar de três sozinhos. Enquanto Barbie está trabalhando, eles vão ter que se revezar. Deixa eu colocar aqui para alegrar o dia do Pimpolho. E vamos colocar aqui também para aninhar o Brad. E deixa eu ver quais são os traços dele, gente. Se ele por acaso é grudento. Curioso, não deveria estar assim tão triste então. E o próprio Brad poderia ter vindo, sei lá, brincar com algum dos animais, já que eles nunca deixam as crianças sozinho, né? Sozinhas. É. No caso, antes, quando nós estávamos jogando, as meninas tinham ido para a escola, não conseguiram comemorar o aniversário do irmão. E era o Ken quem estava no trabalho. Agora, então, eles alteraram. O que o Ken quer fazer? Quer abraçar alguém. Brad adquiriu habilidade de comunicação por estar conversando com o pai. Vamos ver onde é que está Ruth. Ruth veio assistir a televisão aqui na sala de brinquedos e tem televisão espalhada por tudo que é lado nessa casa. E a Midi continua muito furiosa aqui brincando de Big Blog no videogame de realidade virtual. Então, deixa eu colocar aqui mais escolhas. Nós não podemos fazer nada enquanto ela está brincando, gente. Deixa eu ver se os bichinhos estão com comida direitinho. Vamos encher aqui a ração, encher a tigela e vamos colocar aqui o Brad para brincar com os bichinhos. Vou colocar aqui para afagar, colocar aqui para tagarelar, porque os animais são sempre excelente companhia. E vou botar aqui também na opção de empilhar, assim ele já vai aprendendo habilidades desde pequenininho. E vamos botar aqui para cancelar a diversão da Midi, que até que está com as necessidades todas boas, e ver se a gente consegue vir com o Ken para cá. Tentar acalmá-la. E será que existe uma opção de repente, incentivar ela a fazer as pazes com a irmã? Vou procurar. Esforço na derrota. O jogo de hoje está péssimo para o time de Barbie, que está exausta de tanto torcer. A plateia está paralisada. Barbie deve reagir e tentar animá-la mais uma vez ou relaxar e assistir ao jogo. Vamos tentar reagir à plateia e ganhamos um desempenho pequeno. Tá, deixa eu ver aqui em criação e educação. Influenciar a. Não. Forçar a. Não. Ajudar com necessidades. Não. Gente, pedir para se limpar sozinha é algo assim. É meio bizarro. Vou colocar aqui para ensinar a pedir desculpas, porque pelo visto, vamos ter uma conversa. É que eu também não sei quem fez o quê, né? A gente não pegou nenhuma das duas brigando para saber qual é a errada na história. Discutir o humor furioso, vamos tentar fazer com que ela relaxe um pouco. E eu queria ver se existe a opção de nós fazermos ela melhorar a relação dela com alguém.
Então, o Festival das Especiarias começou. Você precisa vir comigo, papai! É o único lugar onde você encontra ingredientes frescos de verdade. Isso vai mudar a sua vida. Obrigada, mas não, porque agora estou no meio de uma crise. Falando em Ruth, vamos tentar descobrir se tem alguma coisa que o Ken pode fazer com ela. Deixa eu ver aqui, ó. Criação e educação. Não. Amigável. Ai, o coxinha tá triste. Olha, não tem. Então, talvez seja alguma coisa com a Mid mesmo. Vou botar aqui para expressar o amor. E vamos botar aqui no coxinha para oferecer amizade para ele, amigável e também brincar, porque eles são muito fofos. Vamos ver como é que o Brad está se virando. Continua aqui empilhando blocos. E o Ken conseguiu acalmar a Mid e conseguiu também ensiná-la a resolver conflitos, o que é maravilhoso. Gente, o Festival de Especiarias e das Luzes está acontecendo ao mesmo tempo? É sério. Agora ela ficou super entediada de desculpe, é entediante aprender a pedir desculpas. Olhem só o tamanho gigante que Ken ainda está. Vamos vir aqui, ó, que as ações foram canceladas. E botar aqui novamente em amigável e sei lá, alegrar o dia, tentar dar atenção aí para cada uma das filhas, né? Já vai ser final da tarde e vamos ver se a gente chama todo mundo pra, sei lá, jantar, gente. Vou botar aqui na opção de servir jantar. Vamos servir onigiri. Eu queria servir aquele negócio de proteína que o Júnior serviu hoje mais cedo no meu jogo da família Kindigma, que aquilo sim. É um bagulho muito saudável de se comer, que deveria ter essa opção sempre, que pelo que eu percebi, é quando nós estamos, tipo, muito animados e tal. Oh my gosh! Agora é o Kevin que não larga do pé, chulé! Ok! Bate papo com seu filho. Ele não tá dando atenção para todos os filhos, de pouquinho a pouquinho? Então tá bem, dá atenção pro mais velho, pro primogênito também. Vamos ver aqui. Olha! Eles adquiriram um sentimento de adoração. Beleza, mesmo ela tendo sido mega pestinha. E uma coisa que eu também quero fazer no vídeo de hoje é mudar o visual de estilo do Brad, para ele ficar mais ajeitadinho com conteúdos personalizados. Vamos dar aqui lição sobre arranhar para a Blissa e também afagar e oferecer amizade, que com certeza isso vai fazer com que a Mid fique mais feliz, gente. Porque os bichinhos, eles são um santo remédio para acolher o nosso humor variante, né? E por que que a criatura precisa vir na cozinha, sendo que tem um zilhão de balcões que pode utilizar para fazer comida? Olha, eu vou dizer para vocês que o The Sims tem testado tanto a minha paciência, gente. Vou colocar aqui chamar para refeição. Assim a gente pode sentar todo mundo em conjunto, inclusive arrastar para cá e botar o Brad aqui e ver se ele também come esses tacos de peixe. Ai, ele é muito fofinho! Quem diria que depois de tanto tempo a Barbie iria ter mais um filhinho, gente. Muito fofo. Ele adquiriu aqui a habilidade de imaginação e agora tá dando um piti. Com certeza deve ser fome, porque daqui a pouco vamos ter que colocá-lo na cama. Agora, falando em cama. Ei, nada de brincar de boneca agora, garoto. Você tem outras coisas para fazer. Meninas, vocês não vão vir comer, não, hein? Ei, como assim? Arrasta então isso aqui pra cá. E bota aqui, pegar uma porção. E vem aqui com a Ruth também, pegar uma porção. Vamos ver se a gente consegue sentar a família todos juntos. Ah, é porque a gente não tinha chamado eles ainda. Estávamos falando com o Kevin. Ok, eles estão vindo. Vamos ver se a gente consegue colocar o Brad na cadeirinha. E é sério que o Kevin se deu ao trabalho de espalhar fofocas suculentas sobre a Ruth? Que sacanagem, gente. Acho que ele já pegou o pratinho dele. Não pegou, não? Eu acho que sim. Acho que ele tem que comer sozinho. Então vai, meu filho. Come você aqui. E vamos ver se a Barbie tá com fome. Não. Ela só está bem desconfortável por estar cansada. Nada melhor, então, do que relaxar na sauna. E deixa eu ver se eu consigo vir aqui e tirar o berço invisível, gente. Porque agora que ele já cresceu, eu não sei como é que vai ficar, não, hein?
Deixa eu ver, eu não sei se o berço automaticamente some e simplesmente a gente não precisa se preocupar no sentido de que quando o bebezinho cresce, o berço invisível some. Tomara que sim, porque não vai ter muita coisa para fazer, porque ele é invisível, não tem como achar. Mas nós temos aqui uma caminha de toddler, ó, gente. Deveria ser azul, não deveria? Para poder combinar aqui com as coisinhas todas. Mas a gente pode botar aqui as almofadinhas, ó. Botar o balãozinho mais pra cá, o bichinho mais pra cá. E pronto, o quarto está atualizado para o Brett. Falando nele, bora partir então pro Cass, pra gente ver o menininho melhor, assim, com seu novo visual de estilo. Vamos colocar aqui, aproveitem a rápida tela de load, deixem o like no vídeo, se inscrevam no canal, me sigam no Instagram para ficarem por dentro de todas as novidades e acompanhem todos os nossos vídeos, porque hoje também tivemos 3 vídeos nesta nossa estreia de ano novo, né, 2021, os primeiros vídeos aqui do canal. Continuem deixando sugestões do que é que vocês querem ver por aqui, de série e de conteúdos. Gente, ele é muito lindo, ele foi o único que cresceu assim com olhos claros, parecem olhos acinzentados, né, e ele está com o cabelo mais escuro que o da família, meio estranho até. E eu não sei se eu vou deixar esse cabelo ou se eu vou colocar outro, mas ele me lembra muito uma cópia aí do Kevin bebê. O que, que vocês acham? Que ele lembra o Ken ou a Barbie? Galera, fazer a magia da edição e eu já volto com o Brad na sua nova versão pra vocês. E aqui está ele, gente. Eu acabei deixando com o mesmo corte de cabelo que eu achei que ficou meiguinho, sabe? Eu achei que ficou bem fofinho. Lembrou bastante aí a família, só dei uma clareada, fiz umas mechas, umas luzes, pra ficar assim mais parecido, né, com o visual da família. E por conta de Dona Úrsula sempre chamar o Brad de Red, eu coloquei ele com a principal cor aí de vermelhinho, que eu achei muito fofo. Aqui está o look formal dele, acho que até dá pra colocar uma meinha, gente. Vou botar aqui uma meinha... assim, ai, ficou muito pimentinha, que coisa mais linda. O pijaminha do Mickey, aqui o look de festa, o traje de banho, coloquei aqui essa sunguinha com pizza, achei muito fofo. Coloquei também aqui o traje de calor, com um caminhão de bombeiros, e o traje de frio, assim, bem quentinho. Acho que até dá pra botar uma touquinha, de repente, deixa eu dar uma olhada. O que, que tem de toquinha vermelhinha que fique bonitinho? Assim. Olha que paratinho, gente. E aqui está o novo visual do Brad, que arrasou. Digam pra mim que nota que eu mereço aí nos comentários, de 1 a 10, qual foi aí o seu traje favorito. Realmente só dei assim, sabe, uns retoques pra dar uma, sei lá, gente, destacada nos tons de pele dele. O cabelinho ficou melhor, porque eu falo pra vocês que os tons loiros do The Sims são horroríveis, mas agora tá tudo bem. Deixa eu ver se ele vai conseguir comer direitinho e se a Barbie vai conseguir relaxar agora pós-trabalho. Oh, ele tá bem feliz, que gracinha. Ei, não faz bagunça, garoto. Não é pra ficar jogando a comida fora, não. Ah, não, gente. A Midi tá furiosa de novo. Vou ter que mandar a mãe agora conversar com ela, porque não tá dando. Essa menina não é ainda nem adolescente. E agora está tendo 1 milhão de oscilações de humor. Será que os hormônios já estão tomando conta? Barbie já está relaxada, então provavelmente... isso vai ajudar a mídia a relaxar também. E uma coisa que eu não imaginava, gente, é que crianças pudessem utilizar sauna. Vejam só, ela está se acalmando. Respira, minha filha. Respira, que mamãe tá aqui. Olha que bonitinho. Ai, que coisinha mais amável. Será que elas vão ganhar algum sentimento adquirido por conta desse momento aqui? De mãe e filha? Tô achando que sim, hein? Tô achando que sim, de adoração. Muito fofo. Gostaram do vídeo de hoje? Se divertiram? Gostaram do novo visual do Brad? Deixem muito like, coloquem aí um emoji secreto de família nos comentários, porque é uma família que pode brigar, gente, mas tá sempre unida, sempre pertinho uma da outra. E também não esqueçam de se inscreverem no canal e assistirem a todos os nossos vídeos. Hoje eu vou ficando por aqui, um grande beijo, like favorito sempre e tchau, tchau. Beijo, beijo, pessoal.